Bom dia, meus queridos alunos, tudo bem? Aqui é o professor Joilson Pedrosa, que vai trabalhar essa disciplina de estatística com vocês, né? Tem um pouco de estatística, tem um pouco de probabilidade também, tá certo? É um prazer estar aqui com vocês para a gente começar esse período de aulas. Então, deixa eu ser logo prático, né? Para a gente ver como é que a gente vai funcionar. Vou explicar direitinho como é que a gente vai funcionar nessa disciplina. Nós temos um encontro hoje, dia 12, tá? E no próximo sábado, dia 19, ok? E hoje nós vamos nos encontrar agora de 9 horas às 11, tá certo? E também vamos nos encontrar de 14 às 16, de 12 às 4, tá certo? Para a gente trabalhar essa primeira parte da disciplina. Na semana que vem, no próximo sábado, dia 19, também vamos trabalhar de 9 às 11, ok? E em seguida, tem um intervalozinho, a gente trabalha de 2 às 4, certo? E eu quero realmente fazer um excelente trabalho com vocês, buscar para que vocês aprendam bastante, que vocês possam ter um conhecimento bastante bacana, tá certo? Antes de mais nada, dizer que é um prazer estar com vocês, é uma pena que estamos assim à distância. Mas a pretensão era que pudéssemos estar de forma presencial, né? Mas nesse momento ainda não é permitido, mas a gente pretende logo, logo, se Deus quiser, na vontade de Deus, ficar de forma presencial, tá bom? A gente vai ficar um pouco aqui no computador, porque tem algumas coisas para apresentar, e também vamos ficar um pouco ali na lousa, tá certo? Então deixa eu terminar de me apresentar aqui na lousa. Vou levantar aqui, ok? Vocês estão vendo aí na tela o meu nome, né? E eu vou anotar aqui também, tá certo? Professor Joilson Pedrosa. Certo? Lembrando que para vocês falarem comigo, vocês podem falar comigo nesse e-mail aqui, joilson@faculdadefnb.edu.br. Certo? Vocês sabem que esses nossos telefones, tanto faz você mandar um WhatsApp, como mandar um e-mail, né? A rapidez deles é a mesma, tá? Tanto faz mandar um WhatsApp como mandar um e-mail, dá tudo certo. E vocês podem também falar comigo, vocês já sabem que eu estou no grupo, né? Não custa nada falar comigo aqui nesse WhatsApp, tá? Essa semana e a outra, a gente vai trabalhar fortemente a nossa disciplina de estatística, né? E a nossa disciplina de estatística. Ela vai ter um pouquinho de probabilidade também. E probabilidade. Certo? Ela é um pouco de estatística e um pouco de probabilidade. Deixa eu dar bom dia aqui para quem chegou. O Breno. Bom dia, Breno. Seja bem-vindo, meu querido. E a Mirla. Muito obrigado, Mirla. Seja bem-vinda também, tá? É um prazer estar com vocês. Então, podem anotar. Eu botei maiúsculo aqui, mas é tudo minúsculo, tá? joilson@faculdadefnb.edu.br. E o meu WhatsApp, que eu também dou no grupo de vocês, mas não custa nada vocês guardarem aí, tá certo? Então, a nossa aula, ela vai se dividir em dois momentos, né? Nós temos a parte da manhã, tá? De 9 às 11, e temos a parte da tarde, de 14 às 16 horas. Certo? Ok? A nossa avaliação. A nossa avaliação, eu vou já passar a apostila para vocês. Vocês precisam me dizer aqui no chat se a avaliação já está aberta hoje, para poder eu fazer assim, um convencimento para que vocês possam fazer essa avaliação ainda hoje.
Então, me responda aí no chat, ou o Breno, ou a Mirla, né, ou mais alguém que esteja assistindo, se essa avaliação já está aberta a partir de hoje. Me digam aí se já está aberta, tá certo? Para a gente poder tentar trabalhar essa questão da avaliação. Dê uma olhadinha aí, por favor, certo? Porque era muito importante que já estivesse aberta hoje, porque eu não tenho acesso ao sistema, tá? Que já estivesse aberta hoje para que a gente pudesse trabalhar, né, essa avaliação, certo? Deixa eu anotar aqui o nome do Breno. Breno Vitor. E o nome da Mirla. Só domingo, né, Breno? Beleza, só amanhã, certo? Breno Vitor e a Vanderli. Vanderli Ferreira. Certo. Ok, Vanderli, obrigado, viu? Domingo às 7 da noite, tá bom? Breno Vitor, Vanderli Ferreira, Mirla Amorim. Certo. Então já está aqui o Breno, Vanderli, a Vanderli e a Mirla. Então, a partir de domingo, 7 horas da noite. Certo? Muito bem. A outra avaliação, pessoal, avaliação 2, ela vai ficar também só a partir do outro domingo. 7 horas da noite, é assim também? Vocês podem me responder? Outra avaliação, a 2, porque a gente se encontra no outro sábado, né? Eu queria saber se essa avaliação 2 ela vai estar disponível a partir de do outro domingo também, certo? Confirma aí para mim, Vanderlei. Confirma aí, Breno, por favor. Se a avaliação 2 só fica no outro domingo, né? Certo, dia 20, exatamente. Obrigado, Mirla. A nossa aula no 19, né? E no dia 20 é que a avaliação fica disponível. Muito bem, beleza. Então, pronto. Pronto, obrigado, Vanderlei. Obrigado, Mirla. Show. Bom, pessoal, então a gente vai dividir a nossa aula hoje, né? Eu vou dividir uma parte para a atividade de manhã. Ok, Breno. Obrigado, querido. Domingo também, certo? Né? A gente vai fazer essa aula uma parte de manhã e uma parte à tarde. De manhã, vocês estão mais descansados, teoricamente, né? Acordaram cedinho, fizeram mesmo esquema. Ok, Vanderlei? Beleza. Entendi tudinho. Que aí eu me preparo aqui e me organizo para poder fazer aula com vocês, tá certo? Então, como eu estava dizendo, né? Eu vou fazer essa aula da manhã, uma aula assim mais. Com mais questões, com mais matemática mesmo do negócio, certo? Vou precisar fazer essa aula com isso, porque vocês estão mais descansados, certo? Então, nessa parte da manhã, a gente vê média, moda e mediana. Certo? Já à tarde, nós vamos ver o estudo dos gráficos. E porcentagem. Certo? Estudo dos gráficos e porcentagem. Isso à tarde, tá? De 2 às 4. E manhã, de 9 às 11, média, moda e mediana. Tá bom? Então fiquem atentos, procurem anotar esses dados, certo? Para poder eu relembrar para vocês. Tá bom? Então, pela manhã, média, moda e mediana, agora de 9 às 11, que tem muitas questões, né? E à tarde, de 2 às 4, a gente vai estudar os gráficos, inclusive com um pouquinho de porcentagem. Não é o conteúdo de porcentagem, tá? É a porcentagem nos gráficos. Nos gráficos direitinho que a gente vai ver. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Né? É isso que a gente vai
trabalhar agora, tá bom? Bom, ajuda das porcentagens. Vão anotando aí para ficar direitinho, tá bom? Bom, eu falo aqui da cidade de Guaiúba, né? Estou ministrando aqui na cidade de Guaiúba. Essa aqui é a sala dos professores, tá certo? Da escola onde eu sou diretor escolar, né? Eu sou formado em matemática, tá certo? Eu tenho graduação em matemática pela Universidade Federal do Ceará e tenho pós-graduação em matemática e física pela Universidade Regional do Cariri, a URCA, e sou mestre em ensino de ciências e matemática pela Universidade Federal do Ceará. Também fiz mestrado lá, na UFC, tá certo? E aí, pessoal, a gente trabalha forte, né? Sou professor de carreira há muito tempo, já estou há alguns anos já na FMB, Faculdade de Maciço de Baturité. Já dei muitas aulas aí em Palmas, desde quando funcionava no Maria Amélia Perdigão Sampaio, dei aulas lá no final de semana. E também já fui conhecer a nova estrutura aí da FMB, né? Onde tem aula muito bacana aí. E dei uma aula para uma turma, um pouquinho antes do dia 16 de março, e ia voltar no final do mês, mas aí teve esse isolamento, né? Desde março. Desde o dia 18 de março teve esse isolamento, e aí eu não consegui mais retornar nem para dar o segundo encontro, nem para fazer nenhuma atividade mais de forma presencial. Mas espero, ansioso, né? Isso, Breno, exatamente. Muito feliz, porque estive com vocês de forma presencial e foi muito bacana, né? Na sala de matemática foi corrida, mas foi muito boa, né? Hoje eu acho que vai estar menos corrida do que anteriormente, porque eu que elaborei a prova, né? Então eu sei bem direitinho o que é que vai cair. Então a gente vai mais ou menos em cima dos assuntos que vão estar presentes na avaliação. Isso aqui é verdade, tá bom? Não vou rodear muito não, porque, né? E a gente se encontrou aí, né? Na Palmácia e teve aquele momento presencial, certo? Então foi muito bacana, gostei bastante. E agora a gente está se encontrando à distância. Quando eu recebi o convite para ministrar essas aulas, fiquei muito feliz, mas doido que fosse de forma presencial, né? Pois não, Mirla, pode dizer não, pode escrever, né? Tem até um aluno que não gostou que fosse aqui pelo stream, fosse de outra forma, ou no Google Meet, alguma outra coisa, né? Mas, assim, são normas, né? A gente tem que ir sempre pelo stream, que é do YouTube, porque já fica gravadinho, tem aluno que não pode assistir a aula, né? E já assiste. De maneira tal que ela fica gravada, tá certo? Mas pode digitar aí, Mirla. Não sei se você botou joinhas para dizer o meu nome ou se foi para chamar a atenção porque vai digitar alguma coisa. Fica à vontade que eu estou aí presente, tá? Eu vou abrir aqui uma pasta. Ana Luísa. Obrigada, Ana Luísa. Tudo bem? Satisfação, viu? Um prazer estar com você. Ana Luísa Oliveira Sena, né? Ana Luísa também teve aula de matemática comigo, né? E está assistindo aula aí conosco. Vou até colocar aqui, Ana Luísa. Obrigado, viu, Ana Luísa? Um prazer estar com você aqui. Felicidades, viu? Estamos juntos, né? Bom, aí como eu estava dizendo, né? A gente vai tentar trabalhar essa parte de média, moda e mediana agora. No turno manhã, que é mais cansativo, tem uns cálculozinhos de matemática, aquela coisa toda, mas dá para a gente trabalhar. Pois é, Ana Luísa, me lembrei sim de você, da Pedagogia 33, já estou com saudade de vocês. Que bom, né, que a gente concluiu bem essa disciplina. E aí os meninos de Palmácia estão acompanhando também a Ana Luísa, como é no YouTube, né, é aberto para todos. A Ana Luísa está entrando aí para dar uma participadazinha. Obrigado, Ana Luísa. Um grande abraço para você e qualquer coisa estamos aqui à disposição, viu? Felicidades. Ana Luísa, você é 10. Obrigado. Bom, e aí, pessoal, a gente vai trabalhar média, moda e mediana. A prova de vocês está toda alicerçada nessas questões de média, moda e mediana e gráfico. Então tem que ficar, ó, muito atento, certo? São muitas questões que a gente precisa ver. Antes de chegar nas questões, vamos dar uma repassada aqui com essa coisa do fórum, com essa coisa do. Porque assim, a prova de vocês. São 10 questões valendo 7 décimos, né? 0,7 ou 0,70, se você quiser preferir dizer assim. Então, 10 questões vezes 0,70 vai dar um 7. Então, 7 pontos é da prova, né? 7 pontos é da prova. E os outros 3 pontos, professor? Os outros 3 pontos são do fórum.
Então tem que participar do fórum também, tá bom? Beleza? Tem que ficar participando de forma efetiva. Eu vou abrir aqui uma pasta para ver essa questão do fórum, tá? Só um minuto. Deixa eu abrir aqui a página para mostrar aqui essa questão do fórum. Deixa eu perguntar para vocês, Breno, Mirla, Vanderli, o fórum já está aberto a partir de hoje ou só a partir de amanhã também? Vocês podem colocar aí no chat quando é que está aberto o fórum, para eu poder, né, organizar aqui direitinho, tá certo? Me digam aí. Vejam aí a questão do fórum. Quando é que vai estar disponível o fórum? Eu vou aqui mostrar aqui o fórum para vocês. Pronto, Breno, já está aberto. Obrigado, Breno. Vou dar uma ajudinha aqui no fórum com vocês. Vou compartilhar aqui, certo? Ó, tá vendo aqui o fórum? Tá aparecendo aqui, ó. Tá aparecendo o fórum e eu tô aqui no lado. Se você quiser aumentar mais, eu boto assim. Mas eu vou ficar aparecendo também, tá bom? Para conversar com vocês, vocês me veem. Bom, do fórum 1, né? Tem assim, ó. Vamos agora discutir nesse fórum a aplicação de média, moda e mediana, né? Pronto, 12 de dezembro a 31. Qual é a minha sugestão, pessoal? A minha sugestão é vocês participarem efetivamente do fórum. E aí, como o fórum já está aberto, já vou dar uma ajudinha a vocês nessa questão do fórum, né, ó. A Mila está me informando aqui que o fórum está aberto de 12 a 31 de dezembro, ou seja, já, agora. Então, isso, Vanderlei, já está disponível. Obrigado. Ótimo. Então, o que que vocês vão fazer? Já entra logo lá no fórum e já conversa um pouquinho lá. Porque você fica, sabe? Você fica despreocupado. Porque, ó, você vai ralar comigo aqui hoje à tarde, hoje de manhã, para fechar aquele set. Quero ver todo mundo tirando o 10, né? O meu 10, que é o meu 10. Acertando as 7 questões, certo? Eu ainda vou fazer uma campanha ainda. Terminou a prova, bate a foto e manda pro Joelson lá o 10, tá certo? Tá certo, Ana Luísa. Muito obrigado, querida. Vá trabalhar. Deus te abençoe, viu? Então, como eu estava dizendo para vocês, o fórum já dá para a gente participar. Já vamos fazer a médiazinha para a gente poder participar do fórum. Né? Aquela interação ali, depois o tutor vai avaliar como é que é a interação de vocês, tem que ser o suficiente. Então, vou ajudar vocês aqui no fórum, tá? Eu vou abrir aqui, ó. Esse aqui é o título do fórum. Não sei se algum de vocês já entraram. As notas de um candidato em suas provas de um concurso foram 8,4, 9,1, 7,2, 6,8, 8,7 e 7,2. A nota mediana e a nota modal desse aluno são, respectivamente, pronto. Nós vamos explicar o que é média, o que é moda e o que é mediana. Vou ensinar bem direitinho para vocês, que é média, moda e mediana. Em seguida, certo? Em seguida, a gente vai já responder esse fórum. Aí todo mundo, ó, capricha já para fechar o seu 3 aqui, porque é um e-mail do fórum 1 e um e-mail do fórum 2. Juntando dá 3. 3 com 7 da prova é 10. Vamos todo mundo trabalhar nesse fórum 1, tá? O fórum 2, nós vamos trabalhar na próxima semana, tá bom? Sem problema, vamos trabalhar na próxima semana. Como o assunto de manhã é agora, ó, esse aqui, certo? Já vamos trabalhar ele, né? Já vamos trabalhar esse assunto agora e depois a gente vai para esse fórum 1, tá bom? Todo mundo, ó, caprichar para fechar. Quero ver todo mundo se garantindo em estatística, tá bom? Ok, todo mundo entendeu, né? Porque o fórum 2, ó, uma moeda lançada duas vezes, qual é a probabilidade de que não ocorra cara em nenhum dos lançamentos, não obtenha. Isso aqui é probabilidade, que é o grande assunto que vai rolar na outra prova, na outra semana, na outra atividade. Então vamos se despreocupar, vamos trabalhar agora só com o fórum 1, que é o assunto de hoje, tá bom? Tá certo? Vou interromper o compartilhamento para a gente voltar aqui para mim, certo? Pronto, voltou aqui para mim. Então, o fórum a gente já sabe que é média, moda e mediana, que é o assunto da gente aqui. Tá bom? Vamos começar? Então, vou trabalhar com vocês agora, média, moda e mediana. Todos atentos, né? Eu sei que às vezes é difícil assistir aula daí, mas eu vou tentar ser o mais
dinâmico possível. Eu não botei nem slide, nem nada, para não ficar aquela coisa cansativa, né? Vai ficar a câmera ligada aqui e a gente papocando ali naquela lousa, tá bom? Aí qualquer dúvida, ó, fala aqui no chat que eu estou observando, tá? O computador está aqui perto de mim, né? Ó, certo? Vocês já estão à minha distância, já estão vendo aí direitinho como é que a gente faz para trabalhar, né, de modo mediano. Vou apagar aqui. Vou apagar, tá? Pronto. Então vamos começar logo com a média. Tá? O que é a média, pessoal? A média é o mais. Todas são simples, três são simples, tá? Os três são bem simples. A gente vai começar logo caprichando aqui pela média. O que é a média? A média é a soma de todos os valores dividido pela quantidade deles. Certo? Isso aqui é a média. Eu vou pegar todos os valores sempre e vou dividir pela quantidade dele, né? Isso vai me dar a média bem tranquilamente. Por exemplo, vocês fazem a avaliação 1 com fórum 1, pode obter um 10. Depois vocês fazem a avaliação 2 com fórum 2. Pode obter 10. Se você somar os dois e dividir por 2, né? Essa é a média. Então a média é a soma de todos os valores, todos os valores dividida pela quantidade deles, pela sua quantidade. Certo? Então, vamos complicar uma coisa que é simples, né? A média é a soma de todos os valores divididos pela sua quantidade. Por exemplo, vamos dizer que o Breno tem aí no bolso R$ 20. Certo? No bolso aí, viu? Na poupança não, nem embaixo do colchão não, só no bolso aí. Só aí com R$ 20, se eu comprar o pão e sobrou R$ 20. Tá? Vamos dizer que a Mila tem R$ 30. Aí no bolso, certo? No bolso da calça dela, no bolso da sua dela, enfim, no bolso, né? Vamos dizer que a Alane chegou agora. Vou falar com a Vanderlei, vou botar logo a Vanderlei, né? A Vanderlei tem R$ 10, certo? E vamos dizer que a Alane, que acabou de me dar bom dia Alane. Vamos dizer que minha amiga Alane tem no bolso R$ 40, está estribada, certo? Esse aqui é o dinheiro que vocês quatro têm no bolso. Aí eu digo assim, pessoal, qual é a média de dinheiro que vocês têm? Qual é a média do valor em dinheiro que vocês têm? Certo? Eu quero saber aqui. Quem é a média? Qual é a média? Qual é a média? Certo? Ora, mas qual é a média? A média, nós vamos somar todos esses valores, ó. A média. Tem livros que escrevem X barra, tem livros que escrevem esses que são aqui, ó. X barra, tem livros que escrevem isso aqui. Mas não precisa se complicar com isso aí, não. Vamos trabalhar com simples. Eu quero saber quem é a média do dinheiro, do real que vocês têm aí no bolso. Tá? Pergunta só os troquinhos que vocês guardam no bolso. Por exemplo, no meu bolso aqui, eu só tinha uma moedinha de 25 centavos que está aqui. Pronto, ó. Eu estou perdendo para vocês, só tenho 25 centavos no bolso. Que eu já vou guardar aqui para aula da semana que vem de probabilidade. Tá? Então, qual é a média aqui, meus queridos? A média é eu somar os valores 20
mais 30, mais 10, mais 40, dividido por quantas pessoas? 1, 2, 3, 4. Pronto, por 4. Então a minha média do dinheiro de vocês vai dar quanto? Vou somar aqui esses valores: 20 mais 30, 50, mais 10, 60, mais 40, 100, dividido por 4. Olha aí, eu tenho R$ 100 dividido por 4, ó. Vanderlei já botou ali 25, né? A Mila botou 190. Calma, calma, Mila. Calma, muito dinheiro, 190, calma, né? E tudo bem, Mila, tô brincando. E a Vanderlei colocou 25, certo? Então, eu tenho R$ 100 para dividir por 4, vai dar 25. Essa aqui é a média, tá? Então, a média é a soma dos valores dividido pela quantidade deles, tá? Se tivéssemos aí 6 pessoas, eu ia dividir por 6. Se eu tivesse aí 7 pessoas, eu ia dividir por 7. Se eu tivesse aí 10 pessoas, eu ia dividir por 10. Como eu tenho 4, vocês vão dividir por 4, como vocês estão vendo aí. Show? Beleza? Professor, mas vai ser sempre assim dinheiro? Não, pode ser qualquer coisa. Pode ser, né? Qualquer coisa. Uma dica, para essa avaliação, deixem calculadorazinha do celular no ponto, tá? No ponto para você fazer as suas continhas. Porque pode botar um número inteiro desse, mas pode botar um número mais complicado, não é verdade? E aí o negócio já vai ficar mais difícil, entendeu? Então, muito calma nessa hora, na hora de fazer essa questão de média, modo mediano. Certo? Vamos fazer outro exemplo. Certo? Vou bater uma fotinha aqui, vou botar no grupo, tá? Mas se você quiser copiar também, pode copiar. Bater a foto aqui. Tá no grupo, tá? Ficou muito feia essa foto, ficou muito tremida. Vamos fazer outra, vamos fazer outra. Fazer outra questão aqui, bem simples. Certo? Outra questão, pessoal. Vamos dizer que a altura dos alunos da turma são 2 pontos, tá? Os alunos da turma são 2 pontos. Vamos dizer aí que a minha amiga Vanderly tem 1,74 m. Certo? O meu amigo Breno, tem 1,78 m. Certo? A Mila tem 1,70 m. Certo? Outro colega da sala tem 1,86 m. Um outro colega da sala tem 1,60 m. Um outro colega da sala tem 1,78 m. 78 não. 1,72 m. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Então, eles estão reunidos lá, né? E eu quero saber qual a média de altura. Qual é a média de altura? Certo? Qual é a média de altura desse povo? E aí, ó. Acertei, não é? A altura aí da Vanderlei, da Mila,
né? Muito bem. E aí, eu queria saber qual é a média de altura de vocês, certo? Qual será a média de altura de vocês para resolver isso aqui? Então vamos direto ao ponto, né? Vamos fazer aqui a média, vamos calcular essa média, certo? A média vai ser simplesmente a soma desses valores todos, ó, 1,74 mais 1,78 mais 1,70 mais 1,86 mais 1,60. Tudo isso, 74, 78, 70, 86, 60 e 1,72, claro, né? Tudo isso dividido por quanto? Né? Tem que dividir pela quantidade de pessoas que tem aí. Eu vou dividir por 6. Certo? Porque são 6 pessoas. Repete esses 6. Então, a minha média vai ficar igual. Eu já ia pedir a vocês para fazer, né? É, a Vanderlei está dizendo aí 1,73. Muito bem, Vanderlei. A Mila está dizendo que é 10,34. Aí ela já botou 1,72333333. Certo? E eu quero saber quanto é que vai dar essa média aí. Tá bom? Me digam aí quanto é que vai dar essa média. 1,72333333333. Tá bom? Então, vamos ver quanto é que dá essa média. Vamos somar. Todo mundo com a calculadora. Ó, é bom tentar. Não esperar por mim, não esperar pelo professor. Por quê? Porque aí você, se você tentar com essa calculadorazinha aí, você consegue. Se você tiver só a calculadora do celular e tiver usando o celular para hastear, arranje uma calculadorazinha com quatro operações, já deixa aí nas suas coisas. Tá bom? Levante aí bem rapidinho, vá ali procurar nas gavetas ou nas suas coisas aí, pega uma calculadorazinha com quatro operações. Tá bom? Eu vou usar esse celular aqui, porque esse aqui é o celular da escola, que está comigo, né? Mas o meu outro de bater a foto está aqui, ó. Eu vou já bater a foto para vocês, tá bom? Vamos lá. Calculadorazinha básica, cadê você? Cuidado na hora que você estiver somando, né? Quando você estiver somando, está aqui a calculadora, certo? Deixa a câmera escurecer mais aqui. Não dá para pegar, né? Pronto, está aqui a calculadora. Ó. Na hora que você for calcular a calculadora, você coloca a vírgulazinha, ó. 1,74, não é isso? Mais 1,78. Mais 1,70 mais 1,86. Opa, calma. Mais 1,86 mais 1,60 mais 1,72. Certo? No de vocês aí deu. Oi, Paula, seja bem-vindo. No de vocês aí deu 10,34, o meu deu 10,40. Será que eu errei alguma coisa? Bom dia, Paulo Tavares. Certo. Olha aí, pessoal. Se o de vocês deu 10,40, porque o meu deu 10. Eu vi aqui 10,34 no da Mirla. Olha aí no de vocês. Se deu 10,40 ou 10,34? 4, 8, 12, 18, 20. É, dá um número arredondado aqui, que dá zero. Certo? É, no caso, se arredondar, no caso, arredondando-a ou não. Bom dia. É, tudo bem, Vanderlei, pode arredondar. Viu? Pessoal, o meu deu 10,4. 10,4. Dividido por quanto? Agora mais. Qual é a altura de vocês? Né? 6 pessoas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Então, dividido por 6. Se eu dividir isso aí por 6, vai dar quanto?
10,4 dividido. Deu 10,34, foi, Mila? Ó, Mila, aqui eu vou somar só os quebradinhos, ó. 4, né? Só os quebradinhos, pra ver como 10 dá, ó. 4 mais 8, 12. 12 mais 0, 12. 12 mais 6, 18. 18 mais 2 dá 20. Então só os decimais dá 0. Então não tem como dar 10,34. Soma aí de novo, Mila, soma, por favor. Certo? Todo caso, eu vou somar de novo. Aí que eu tenho errado, né? Ó, 1,74 mais 1,78 mais 1,70 mais 1,86 mais 1,60 mais 1,72. Ó, 10,40. 10,4. Olha aí, Mirna, direitinho. Olhe bem, ó. Né? 74, 78, 76, 672. Né? 10,40. Tudo bem, Vanderlei? Confere aí. Eu fui só por causa dos quebradinhos que deu fechado, né? As unidades, ó. 4 mais 8, 12. 12 mais 0, 12. Mais 6, 18. Mais 2, 20. Fica fechado. Isso, Vanderlei. Pronto. Divide isso aí por 6, meu povo. 10,4 dividido por 6, já tinha uma resposta, fazia tempo ali, que era da história do arredondamento, que eu vou ter lhe disse, tá? Deixa eu conferir. 10,4 dividido por 6, deu isso aqui. 1,733333333, né? É porque. Pronto, ó. 1,733333333333 aqui. Tá bom? 1,73. Como eu não vou trabalhar com porcentagem ainda, porcentagem é só a aula da próxima semana, deixa só duas casas decimais, 1,73. Se for preciso arredondar, arredonda, mas pode deixar assim mesmo. Tá bom? Tá certo? Porque a prova é toda de marcar. E a prova sendo de marcar, tá de boa, tá tranquilo. Viu? Isso aí vocês não precisam se preocupar. Tá bom? Pessoal, todo mundo entendeu a média? É, o que que eu faço outro exemplo? Que aí eu vou passar para moda e depois para mediana, né? Mas só se vocês tiverem compreendido direitinho, certo? Deu certo aí a moda e a mediana. Aliás, a média, posso passar para frente, a mediana e para moda. Os outros são bem mais fáceis, certo? Olha aí, se vocês compreendem. Beleza, né? 1,73. Posso passar à frente? Eu vou sair da média e vou para mediana. Sim. Ok. Eu vou bater uma foto também para mandar para o grupo. Aí esquecendo. Bate o print aí, comandante. Vamos pra frente, tá? Já mandei uma foto pro grupo também, viu? Vamos agora pra mediana. Pessoal, o que é mediana? A mediana, ela não tem assim uma conta específica, porque na mediana você tem que organizar os dados em ordem crescente ou decrescente e pegar o termo central, tá? Então, o que é a mediana? A mediana, na verdade, é o termo central. Mediana é o termo central de uma sequência
América. América ordenada. Certo? É o termo central de uma sequência numérica ordenada. Como é isso, professor? Uma sequência numérica. Você tem uma sequência numérica, você tem que ordenar essa sequência. Ou do menor para o maior, que a gente chama crescente, ou do maior para o menor, que a gente chama decrescente. E aí, quando você organiza essa sequência, você pega o termo central, aquele que fica mesmo no meio, né? Até brinco muito na sala de aula, aquele que fica mesmo no meio. Esse aqui é a mediana, tá certo? Vamos ver a mediana. Ó, exemplo. Começar com um exemplo bem simples. Vamos supor que eu esteja pensando quantos dias você, sei lá, quantos dias você, numa semana, em quantos dias você não faz suas refeições corretamente, as três refeições diárias? Vamos dizer que uma pessoa tenha 2 dias, outra tenha 5 dias, outra tenha 3 dias, outra tenha 4 dias, outra come muito mal 6 dias, outra tenha 1 dia, né? E outra tenha 7 dias. Um exemplo, tá? Certo? Em quantos dias você não se alimenta direito, né? Você diz, não, hoje não deu para almoçar. Hoje foi muito aperreado no meu trabalho, não deu para almoçar. Hoje foi muito aperreado no meu trabalho, não deu para merendar, tomar o café da manhã. Hoje passei da hora, não deu para jantar. Vamos supor, certo? Muito bem, Vanderlei. Tem um curso técnico secretariado que tinha essa coisa mesmo da média, moda e mediana. Muito bem. Muito bem, muito bem, Vanderlei. Então, pessoal, você olha que esse termo central, essa mediana, você tem que descobrir quem é o termo central aqui, né? O termo central aqui, se você olhar bem, é o 4. Mas aí é que está a casca de banana. Aqui não está na ordem. Cuidado! Tem uma questãozinha lá de mediana, tem mais de uma de mediana. E você tem que colocar na ordem. Na ordem numérica os números, bem direitinho. O do maior para o menor, do menor para o maior. Tanto faz, professor, tanto faz. Tem livro que diz assim, bota na sequência do menor para o maior. Tanto faz. Se você botar do maior para o menor também dá certo. Tá? Então, ó, se eu botar na sequência aqui do menor para o maior, vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Certo? Pronto. Está na sequência direitinho. Quem é o termo central desse negócio aqui? Se você olhar, quem é que fica mesmo no meio? É esse cara. Né, ó? Pode olhar que ele está mesmo no meio, ó. Ficou 3 números para cá e 3 números para lá. Então, a mediana, nesse caso, é o 4. Tá? Mas cuidado, vocês precisam colocar esses números na ordem, tá? Na ordem correta. Não pode deixar de colocar na ordem. Se você não colocar na ordem, você pode errar a questão. Tá certo? Então coloca na ordem e olha aqui o cara que fica mesmo no meio. Então tu se lembra, mediana é aquele cara que fica mesmo no meio. Pronto, show de bola. Certo? Beleza? Isso, recordou? Mirla, muito bem. Muito bem, Vanderlei. Então é o 4, mediano, é o cara do meio, tá? Mas aqui foi fácil, porque tinha uma quantidade ímpar de números. Vamos colocar outro exemplo aqui. Eu vou chamar de exemplo 2. Vamos supor que eu quero saber qual é a idade de vocês, a média de idade de vocês, tá? Então, eu vou botar as idades aqui. 26 anos, 20 anos, 22 anos, 28 anos, 32 anos, 18 anos, 40 anos e 27 anos. Pronto. Vamos dizer que essa aí é a idade de vocês, tá? Nessa idade de vocês, eu quero saber quem é a mediana aí, pessoal, tá? Pronto, e se fosse tudo par? É isso que eu vou dizer agora, Vanderlei. E se fosse tudo par? O
que aqui tinha uma quantidade ímpar de números, né? Ó, aqui tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 números. Então, o termo central é mais fácil você encontrar. Mas para os dedos da minha mão. Na minha mão tem uma quantidade ímpar de dedos. Quando eu vou pegar o termo central, é bem facinho, ó. 5, 2 para cá e 2 para lá, né? 2 aqui e esses dois aqui, tá? Na quantidade ímpar de números. Mas olha para cá. Tá aqui esses números aqui: 26, 20, 22, 28, 32, 18, 40 e 27. Tá? E eu quero saber quem é a mediana desse negócio. A mediana desse negócio, primeira coisa que a gente tem que fazer: colocar em ordem. Não pode esquecer, não venha me esquecer de colocar em ordem esse negócio, não, pelo amor de Deus. Tá? Então, eu vou colocar em ordem. Na hora que eu colocar em ordem, vai ficar assim, ó. Colocando em ordem aqui, o primeiro número vai ser 18. Contado menor do maior, tá? 18. Depois do 18 vem o 20. Depois vem o 22. Depois vem o 26. Depois vem o 27, 27, depois vem o 28, depois vem o 32, não é isso? Depois vem o 40. Deixa eu ver se tem todos os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, tem todos os números. Agora sim, está na ordem. Aí eu pergunto, já que está na ordem, quem é a mediana nesse negócio? Tá? Sempre do menor para o maior. Boa, Mila. Não é obrigado ser do menor para o maior. Você pode fazer também do maior para o menor. Tudo faz. Vai dar a mesma resposta. Tá bom? É porque a gente tem o hábito, né, de acabar fazendo sempre do menor para o maior, que é a ordem crescente. Vai aumentando. Mas vocês também podem fazer na ordem decrescente, que é do maior para o menor. Tá bom, Mila? Muito bem, meus queridos. E quem é a mediana aqui? Agora o bicho pegou. Porque se eu for pegar o cara que é do meio aqui, né? Se eu for pegar o rapaz que é o elemento central, olhe bem. O rapaz que é o elemento central aqui, se eu contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 números. Se eu pegar o 26, se eu pegar o 26, ó, fica 3 números para lá e 4 números para cá. Não dá certo. Se eu pegar o 27, vai ficar 3 números para cá e 4 números para lá. E agora? Quem é o número que eu vou pegar? Então, quando for a quantidade par de números, você pega os dois elementos centrais. E a Mila disse ali, ó. Nesse caso, fica 2, 26 e 27. E o Breno, 26. Muito bem, Mila. Você vai pegar esses dois elementos aqui, ó. O 26 e o 27. E aí, como é que eu vou saber quem é dos dois? Pois eu acredito que é quem é que fica mesmo no meio entre o 26 e o 27. Como é que eu vou saber quem é que fica mesmo no meio entre o 26 e o 27? Somos dois e dividir por dois. Pronto. Faz essa mediazinha. Então, ó, é assim que fica, ó, a mediana. 26 mais 27 dividido por 2. Ora, 26 mais 27 dividido por 2 vai dar 53. Se eu dividir por 2, vai dar 26,5. Certo? Então, ó, observe bem. Entre o 26 e o 27, se você olhar, está aqui o 26, está aqui o 27 na régua numérica, né? Aqui o 26 e o 27. Quem é que fica mesmo no meio? É o 26,5. Tá certo? Então, essa é a ideia aí, 26,5. Tá bom? Então, sempre que tiver uma quantidade par de números, você pega os dois elementos centrais e divide por dois. Pega aqueles dois ali, soma e divide por dois. Pronto. A Mila disse assim, 26,5. Vou dar ali, show. Eu também digo para vocês, show, 26,5. Tá bom? Então, essa aqui é a mediana. Tá? Deixa eu bater a fotinha aqui na Google.
Pronto. Ok? Paulo Tavares botou show, Vanderlei botou show, Mila 26,5. Eu já bati a foto e mandei para o grupo, tá? Eu vou apagar aqui para colocar outros exemplos. Você calcular a mediana. Aqui. Já dá quase para a gente resolver o nosso fórum, né? Já dá quase para resolver o nosso fórum. Por quê? Porque o nosso fórum é para achar a média, a mediana e a moda, né? Aí nós vamos já falar da moda, tá certo? Lembrando, pessoal, que à tarde, né? Não percam a tarde, porque eu vou explicar a parte de gráfico, depois eu vou dar só as dicas principais da avaliação. Então vocês vão sair daqui, ó, tudo com a avaliação aqui, ó, na cachola, bem prontinha para se garantir. Tá bom? Tá certo? Mas vamos lá. Vou colocar outro exemplo. Todo mundo calculando a mediana disso aqui. Pronto, coloquei dois exemplos aí para a gente trabalhar. Todo mundo, a luz está mesmo em cima, mas esse aqui é o número 2, tá? A luz está mesmo em cima, estou percebendo que a luz está mesmo em cima, que é o número 2, e aqui está em cima da vírgula, né? O 2 e o 3, tá? Então tem esses números aqui, meus queridos: 2, 3, 5, 2, 6, 7, 9, 8, 2, 3 e 5. Quem é a mediana desse negócio aí? Calcula aí quem é a mediana, capricha, né? Escreve os números. Depois não vou dizer nada. Vou esperar você calcular a mediana só do exemplo 3, tá? E coloca aí no chat a tua resposta. Vamos lá. 3 minutos para você, tá bom? 3 minutinhos. Já estou marcando, são 9h52 para você calcular. Vamos lá, que depois daí tem a moda, hein? Capricha.9h55, eu vou corrigir, viu? Tenta fazer aí, medir só quem é a média, mas só do exemplo 3, tá bom? Não precisa fazer o exemplo 4 ainda, só o exemplo 3. Calcula essa mediana aí, é o termo central. Quem é o termo central? Capricha. Vamos lá, Breno, vamos lá, Mila, vamos lá, Vanderlei, vamos lá, Paula. Capricha aí. Vamos ver como é que fica. Pelo amor de Deus, não vamos esquecer de colocar na ordem não, hein? Capricha. Capricha que vai ficar bacana. Opa! A Mila botou, quando ele botou, vixe, 22 dividido por 3, 7,3, a Mila botou. Vixe, exemplo 3. Calma aí. Olha que tem uma quantidade ímpar, né? Ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só não divide nada, tem uma quantidade ímpar. Calma aí, não precisa dividir, viu, Mila? Tem uma quantidade ímpar, você só tem que colocar na sequência, do menor para o maior, certo? Coloca na sequência e me diz como é que fica, do menor para o maior. Capricha aí. Ó, corrigir, viu? Não colocar o menor para o maior. Professor, é porque eu não fiz nenhum exemplo desse para ver se vocês, né? Professor, o que é que acontece? Vanderlei botou 5. A Mila, vou de novo. Mila, faltou colocar na ordem. Isso, tem que colocar na ordem. Nós, na hora que vamos resolver, temos que colocar na ordem. Não vamos se enganchar com isso. E uma outra situação também que vocês poderiam perguntar aí no chat. Professor, e quando tem número repetido? Porque tem um 2, o 2, o 2, tem um 3 aqui, o 3 aqui, tem um 5 aqui, o 5 aqui. O que é que faz? Coloca repetido de novo. Repete a quantidade de vezes que eles estão. Tá? Então, colocando na ordem, como é que fica? Ó, o 2, aí tem outro 2, tem outro 2, certo? Aí tem o 3. Aí tem esse outro 3. Aí tem um 5. Aí tem outro 5. Ó, 2, o 2, o 2. 3 e o 3. 5 e o 5. Aí tem o 6. O 7. O 8 e o 9. Pronto. Primeira coisa, colocamos na ordem. Breno, não vai dar quebrado, Breno. Por quê? Porque tem uma quantidade ímpar de números. Pode olhar aqui no exemplo 3, tem 11 números, Breno. Pode olhar, ó, 11 números, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se tem 11 números, Breno, um deles vai ficar mesmo no meio, não vai precisar dividir, certo? Agora, quando for a quantidade par, que é esse exemplo aqui, nós vamos pegar os dois centrais e dividir por 2. Aí o 2 centrais soma e divide por 2. Sempre por 2. Por quê? Porque eu estou pegando dois números. Mas isso aqui é a quantidade ímpar. Agora pronto, vamos olhar aqui quem é que está mesmo no meio. Se tem 11 números, né? É porque vai ficar 5 para um lado, 5 para o outro e aquele cara no meio. Né? Ó, quem vai ser? 1, 2, 3, 4, 5. Então, fica esse cara aqui no meio. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, esse aqui, ó. Certo? Então, mediana vai ser 5. Certo? Caprichado? Beleza? Joia, amiga. Entendeu aí, meu amigo Breno? Por que que é o 5? Que eu tenho que pegar o cara do meio. Nesse caso aí, tem uma quantidade ímpar de números. Com a quantidade ímpar, pega o cara do meio. Certo? Ok, Vanderlei? Viu aí a jogadinha como é? Vanderlei botou 5, a Mirna botou 5. Espera um ok aí do Breno, se o Breno entendeu, certo? Bom, agora vocês vão fazer o quê? Vocês vão resolver isso daqui. Tá certo? Todo mundo trabalhando nesse aqui. Pelo amor de Deus, não vão cair na casca de banana. Não vão cair na casca de banana. Por favor, coloquem o quê? Na ordem. Tá? Na ordem. Vamos lá. 3 minutos para ela também. São 9h59 até 10h02. Vamos caprichar. Vamos ver o que dá. Todo mundo caprichando aí, hein? Obrigado, Breno, pela confirmação, meu querido. Agora vamos caprichar aqui, pessoal, para ver se a gente acha o valor dessa daqui. Então, vamos lá.
Capricha. Esperar mais 2 minutinhos, hein? Coloca na ordem, depois vê como é que fica. Opa, a Mirla botou 4, o Breno colocou 4, exemplo 4, 4. É isso mesmo? Confirma aí, Vanderlei, que o exemplo 4 vai dar 4? Me digam aí vocês. Vou colocar na ordem, tá? Colocando na ordem vai ficar assim. Um, o outro um, o dois, o outro dois, esse três, o quatro, tem outro quatro bem aqui, o seis, o oito e o nove. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 números, não é isso? Opa, a Vanderlei está dizendo que o exemplo 4 dá 3,5. Aí depois ela diz, acho que não. KKKK. Vamos aguardar, vamos aguardar. Pronto, quem são os dois termos centrais? Como aqui tem 10 números, eu tenho que pegar o quarto e o quinto, né, aliás? O quinto e o sexto, né, ó? Eu tenho que pegar, ó, contando, ó, 1, 2, 3, 4. Um, dois, três, quatro. Então sobrou esses dois aqui, ó. É isso? Sobrou esses dois, ó. Porque tem um, dois, três, quatro aqui. E aqui tem um, dois, três, quatro. Então, como eu tenho que pegar esses dois, quem vai ser minha mediana? A minha mediana vai ser a soma desses caras, ó. 3 mais 4 dividido por 2. 3 mais 4 dividido por 2 vai dar o certo 7, que dividido por 2 vai dar 3,5. Certo? Essa é que é a mediana. Então, quem foi que te disse que era 3,5? É, soma e divide. Soma eles dois e divide por 2, né? Certo? Isso, Vanderlei. Que aí no caso dá 3,5, né? Porque não é 7. R$ 7 dividido para nós dois, para mim e para ti. 3,50 para mim e 3,50 para ti. Ok? Bacana? Vamos bater a fotinha. Manda aí no grupo, hein? pois é, Mila, concordo com ela, viu? Concordo com ela em gênero e número igual. Chegou mais perto, né? Chegou mais perto, quase que deu certo. Muito bem, muito bem, muito bem. Acertou, Wesley, acertou, né? Então, não me esqueçam. Observe se é uma quantidade par de números. Se for uma quantidade par de números, você soma e divide por 2. Se for uma quantidade ímpar de números, né? Se for uma quantidade ímpar de números, já tem aquele termo central, não tem perigo, né? Aí fica bem facinho, ok? Tá bom? Já printou já? Eu já bati a foto, já mandei para o grupo, mas dá um minutinho para você printar. Printa aí, por favor. Eu vou agora passar para a última, né?
A última é a moda. A moda é o mais fácil que tem, tá? A moda não tem dificuldade, é a mais fácil que tem, tá certo? A moda é 2 minutos, que não tem nada demais, certo? Tá show, Mila? Show também, querida. Muito obrigado. Vou apagar, viu? Já mandei uma foto pro grupo, vou apagar. Muito bem, vamos para a moda. É a última de agora de manhã, tá certo? Depois que a gente vê aí a questão da moda, nós vamos dar uma olhadinha na apostila, vou marcar algumas questõezinhas lá, certo? E vou dizer quantas questões tem na prova. Hoje, depois que eu explicar a história do gráfico, tá? Depois que eu explicar os gráficos bem direitinho, eu vou fazer uma revisão caprichada para vocês, certo? 10 questões de revisão, ó, no jeito, na reta final da aula, tá? Mas agora de manhã, com esse assunto que nós vamos dar agora, terminou moda, nós vamos fazer aquela história do fórum 1. Todo mundo vai entrar para fazer o fórum 1, certo? Mas depois que eu abrir a apostila e mostrar mais ou menos assim as questões, quais são a estrutura das questões direitinho para vocês, tá? Tá bom? Moda. É o termo que aparece mais. Pessoal, o nome já diz. O que é moda? Moda é o que está na moda. O que é que está na moda hoje? O que é que está na moda hoje, né? Show, o valor que não se repete, lembro bem, né? Na verdade, é o valor que se repete mais, né? Quando eu pergunto assim, o que é que está na moda hoje? O que é que está na moda? Volta Rita. Não tem aquela música, né? Eu não sei nem cantar. Só vejo o pessoal cantando no meio da rua. Volta Rita, volta Rita, volta Rita. Então, pronto, a Rita tá na moda, né? Então, o que é moda? É o termo que aparece mais. Dessas três medidas, pessoal, média, moda e mediana, a moda é a única que eu posso fazer com palavras, certo? Eu não preciso fazer só com números. Com frases, com palavras também dá certo. Por exemplo, se eu disser assim, a cor, qual é a cor que está na moda? Né? Aí eu vou olhar, qual é a cor que está na moda dos carros da minha querida cidade de Palmácia? Aí eu vou dar uma olhada assim geral, é o vermelho, é o branco, né? É o preto, certo? Então, já é uma situação em que até palavras também dá certo com moda, tá certo? Então, moda é aquela que aparece mais. Só isso. Por exemplo. Exemplo 1. Vou botar aqui uma sequência numérica. 1, 5, 2, 3. 7, 4, 1, 2, 1, 3, 7 e 1, né? Aí você olha para essa sequência numérica. Olhe bem para essa sequência numérica, pessoal. Quem é a moda? Certo? Quem é a moda aí? É quem é a moda nessa sequência aí? Ora mais, a moda é aquele que aparece mais. Paula Tavares 3,5 não pode ser a moda 3,5. Ah, já sei. Esse 3,5 da Paula Tavares, acho que é agora que está chegando a resposta da hora que ela mandou, certo? Então, meus queridos, obrigado, Mila. Então, meus queridos, quem é a moda aí? Quem é que aparece mais? Ó, o cara que aparece mais. Um apareceu uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes. Tá vendo aí? Então, a moda é o meu amigo. Isso.
Tá? Certo? Beleza? Simples, não é não? Deixa eu botar outro exemplo aqui. Vamos dizer que eu coloquei aqui esse outro exemplo desse jeito, ó. E agora? Quero ver se vocês se garantem. Isso, Vanderlei, é um. Mirla, é um. E agora, esse aqui. Quem é a moda? Duvido que vocês me dizerem. Quem é a moda nesse exemplo 2? Realmente, a moda é o mais fácil, viu, Mirla? Eu comecei sempre com mais difícil, que tinha mais cálculos, né, que era média. E depois ficou mediana, que é o termo central, o termo do meio, e agora a moda, certo? Muito bem, Paulo Tavares. Muito bem, Paulo. Me digam aí, pessoal, quem é a moda dessa sequência numérica aqui? Quem é a moda? Quem é que está na moda aí? Olhe bem, viu? Olhe bem. Quem é que está na moda? Me diga aí, Paula. Me diga aí, Mila. Me diga aí, Vanderli. Me diga aí, Breno. Quem está na moda? Pense bem antes de responder. Dois. Breno disse que é dois. E aí, pessoal, é dois? Dois está aparecendo 3 vezes. E o cinco está aparecendo quantas vezes? Olhe bem. Moda é aquele que aparece mais. Professor, e se tiver mais de um número aparecendo mais, o que que eu faço? Bota todo mundo. Se tem o 2 e o 5 aparecendo mais vezes, quem é que vai entrar? O 2 e o 5. Tá certo? Ó, o Rodrigo botou o 2. Não esquecendo do 5, hein? Botei o 5 aqui, ó, no finalzinho para ver se você não esquecia. Né, ó, o 2. Isso, Mila. O 2 e o 5. Ó, o 2 apareceu aqui, aqui e aqui. 3 vezes, tá? E o 5 apareceu aqui, ó. Aqui também e aqui também. 3 vezes. Então o 2 apareceu 3 vezes, o 5 apareceu 3 vezes. Então a mediana, a moda, nesse caso, vai ser o 2 e o 5. E pode, professor? Pode. Pode aparecer 2 vezes, 3 vezes, 4 vezes, desde que seja que apareça mais. Show, Mirla! Último exemplo para a gente encerrar essa moda, que moda é fácil demais. Exemplo 3. E agora, olhe bem para essa sequência do exemplo 3 e me digam, por favor, quem é a moda desse negócio. E aí, galera, quem é a moda? Olhe bem, quem é a moda? Quem será a moda? Né? Quem será a moda desse negócio? Quem é a moda? Quem é a moda? E agora, Mila? E agora, Vanderlei? E agora, meu amigo Breno? E agora, Paula? Nenhum. Muito bem, Vanderlei. Não tem moda aqui. Nessa série, não tem moda. Não tem nenhum que se repete. Então é uma série amodal. Amodal é que não tem moda. Não tem moda. 1, 19, 25, 14 e tal. Não tem moda. Tá? Quem é a moda? Não tem. Nesse caso específico, não tem.
Certo? Não tem moda aqui. A moda. Tá tudo fora de moda. É igual esse período que nós estamos vivendo. Vou dizer, tá tudo fora de moda. Bem bolado, bem dito mesmo, tá? Então não tem moda aí esse negócio, porque realmente não tem nenhum número que se repete, ó. 1, 19, 25, 14, 12, 13, 6, 9, 10. Observem que nesse aí eu não preciso colocar na ordem. Não há necessidade de colocar na ordem, tá? Né? Você só precisa saber quem é que coloca mais. Média também não tem necessidade de colocar na ordem. O único que coloca na ordem é a mediana, certo? Milan disse assim: quando não se repete, posso somar? Não, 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 não. Vamos complicar. Não vamos complicar o negócio, certo? Porque não tem medo, tá bom? Não tem moda de jeito nenhum, ok? Deixa eu bater a fotinha aqui. Pronto, já bati a foto, já mandei pro grupo, ó. Certo? Tá bom? Já bati a foto, já mandei pro grupo de vocês. Tá bom? Então tá aí, ó. A moda é aquele termo que aparece mais. Se tiver mais de um termo que aparece mais, também é a moda. E pode acontecer de não ter moda, né? É não ter ninguém se repetindo. Se não tem ninguém se repetindo, não tem moda. Tá bom? Aproveita para printar aí, por favor, quem quiser. Mas eu já mandei a foto já pro grupo, tá? Tá tudo tranquilinho. Ok? Muito bem. Vamos lá. Falar para vocês o seguinte. Falar para vocês o seguinte, meus queridos, né? Vamos dar uma repassada agora na apostila. Eu tenho que mostrar aqui a estrutura da apostila, porque às vezes vocês gostam de fazer algum exercício pela apostila. Isso que eu estou ministrando aqui já é mais do que suficiente, tá bom? Mas eu vou trazer uma revisãozinha à tarde. Depois que eu explicar. O gráfico, que é bem rápido. Eu vou fazer uma revisão caprichada de 10 questões para vocês se garantirem na prova. 10 questões para vocês se garantirem. Tá bom? Vou mostrar essa revisão aqui, toda no jeito, para vocês se garantirem direitinho. Tá bom? Tá. Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui para vocês a apostila, tá? Para vocês saberem o que é que é mais importante aqui para você estudar. Tem, Breno. Meu Instagram é Joilson Pedrosa. Nessa correria de final do ano aqui na escola, até que tenho postado pouco, sabe? Eu sou meio discreto, mas tem algumas coisas no meu Instagram aí do trabalho. Tá? Vou mostrar aqui. Só um minutinho aqui, Breno, mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. Meu Instagram é esse, ó. Foto aqui do meu pequeno. Joilson Pedrosa. Aqui a câmera tá muito em cima, né? Mas é Joilson Pedrosa, tá? O Instagram é Joilson Pedrosa. Então vamos para frente. Tá. Vamos dar uma repassada aqui na apostila, só para vocês verem uma coisa aqui importante. Dê uma olhadinha aí. Deixa eu ver se já está aparecendo aqui. Tá. Vamos ficar aqui, eu e vocês. Tá aqui a apostila, tá? E deixa eu passar aqui ela. Pronto. Olha, aqui o nome do rapaz, que é um dos organizadores da apostila, Joelis Pedrosa de Souza, né? Como vocês podem ver. Certo? Beleza? E aí a gente vai agora dando sequência aqui. Deixa eu ir passando aqui a apostila. O que é mais importante, ó? Vocês têm três tópicos, tá? Tratamento da informação, medida de dispersão e estudo das probabilidades, tá bom? Então, tratamento da informação é a parte de gráfico, que é agora à tarde, ó. Essa parte de gráficos. Vou explicar bem direitinho o que é essa parte de gráfico, tá?
Não se preocupe, agora ainda. Aí vem as medidas de tendência central, que foi isso que eu expliquei agora. Média aritmética, tá vendo, ó? Média aritmética, né? Moda é o valor que ocorre com maior frequência, tá? Tá aqui. Moda é o valor que ocorre com maior frequência em uma série de valores, tá vendo aí, ó? Acompanha aí, né? Moda. E aí, que mais? Obrigado, Mirla. Show, estamos aqui, querida. Certo, Vanderlei, vou já aceitar, viu, no Instagram. Moda e mediana, ó. Conjunto de valores dispostos segundo a ordem crescente e decrescente. É o valor situado de tal forma no conjunto que separa em dois subconjuntos do mesmo número de elementos. Tá? Mediana. Aí vem as medidas de dispersão, variância e desvio padrão. Não se preocupe com isso, não vai rolar na prova, tá? Nem variância, nem desvio padrão. Nem distribuição de frequência, não se preocupe com isso, tá? É só média, moda e mediana. E eu tenho umas questõezinhas aqui, ó. Né? Aqui tem uns exercíciozinhos, exercício de estatística, ó. Tá? Desses exercícios de estatística aqui, só precisa. Deixa eu ver. Não, espera pela minha revisão que é melhor. Essas questões aqui estão muito complicadas. 17, 18, 19. Não. Aí vem o estudo das probabilidades. Essa unidade 3 só é a próxima semana. Tá? A unidade 3 só é a próxima semana. Então não precisa. Tá bom? Deixa eu interromper aqui. Pois é, Paula, eu percebo que tu manda as respostas, só chega com certo tempo aqui, né? Quando tu mandou de mediana, nós já estávamos na moda. Mas tudo bem, Paula, dá para entender tranquilamente, viu? Tá, vou baixar mais aqui a câmera. Não, tá bom. Como eu estava dizendo, né? Eu mostrei aí a apostila para vocês, tá? Mas fique tranquilo, eu espero pela minha revisão de hoje à tarde, eu vou caprichar. A prova de vocês, só para vocês terem uma ideia, ó, certo? Ó, resumo das questões, né? Ó, foi o que fiz, tá? Tem uma questão de interpretação de gráfico, outra de mediana, outra de dispersão de dados, que é só uma respostinha simples, vou dar o toque, outra de moda média e mediana, outra de média, outra de mediana, outra de gráfico, outra de gráfico, outra de gráfico e outra de gráfico, entendeu? Então, é muita interpretação de gráfico. Tem até que eu coloquei gráfico e porcentagem, né? Que eu botei ali que ia ser à tarde. Eu vou explicar bem direitinho como é essa história do gráfico. Mas eu vou explicar, ensinar primeiro a interpretação de gráfico, essa cor do gráfico. Depois que eu ensinar essa interpretação de gráfico, eu explico bem direitinho a vocês como é que a gente faz para a revisão. Tá certo? Beleza? Tranquilo? Pronto. O que é que nós vamos fazer agora para encerrar nossa aula? Para ficar todo mundo 10? O fórum. Vou botar aqui as questões do fórum, vou apagar a lousa e vou dar um minutinho para vocês fazerem no caderno. Aí quando vocês fizerem no caderno, todo mundo aí encerra a aula comigo e todo mundo, ó. Certo? Minha aula é para ir até 10, 11 horas, presta atenção. Mas vamos fazer um compromisso. Vou terminar um pouquinho antes, mas todo mundo corre lá para o fórum para fazer o fórum, tá? Quando eu chegar à tarde, eu quero, ó. Mais tarde a gente conversa sobre isso aí, viu? Não, são cinco questões de gráfico e cinco questões de média, moda e mediana, viu, Vanderlei? Aí gráfico eu explico à tarde, não se preocupe não, tá tudo, ó, mecanizado bem direitinho, viu? Pra gente trabalhar amanhã, fazer a avaliação amanhã, tá certo? Ó, deixa eu dizer, deixa eu dizer para vocês, vamos agora fazer o fórum. Vou terminar um pouquinho mais cedo, mas não é porque eu não estou a fim de dar aula, não. É porque vocês vão pegar o momento da minha aula, como se fosse uma atividade de casa. O momento da minha aula e vai todo mundo correr lá para o fórum. Tá certo? Correr lá para o fórum para fazer o fórum. O fórum, as questões de média, moda e mediana, né? Vira lá. Então vamos pegar essas questões, vamos fazer aqui todo mundo junto. Vamos fazer juntos.
juntos, tá bom? Deixa eu pegar o fórum aqui, por favor. Aqui é o fórum, né, ó. Beleza? Tá eu e vocês e aqui tá só vocês. Tá? Então vamos lá. Vou anotar essa questão aí do fórum, tá? As notas de um candidato em suas provas do concurso foram 8,4, 9,1, 7,2, 6,8, 8,7, 7,2. A nota média, a nota mediana e a nota modal desse aluno são respectivamente. Então, pronto. Participar do fórum é responder isso aí. Vou anotar esses dados. Vou apagar aqui a lousa, vou anotar aí no caderno de vocês também. Certo? Para a gente resolver o fórum juntos. É o fórum 1. As notas de um candidato é 8,4. É 9,1. 7,2. 6,8. Seis vírgula oito, 8,7 e 7,2. 8,7 e 7,2. Certo? Ele quer saber quem é média, modo e mediana. Média. Moda. E mediana. Só conferir os números. 8,4, 9,1, 7,2, 6,8, 8,7 e 7,2. Pronto. Certo aí? Todo mundo acompanhando? Vamos fechar. Todo mundo trabalhando agora, vou fazer o fórum 1, tá? Primeira coisa, galera, vamos calcular a média. Todo mundo aí trabalhando para calcular a média. Vamos lá. A média. Vamos somar. 8,4 mais 9,1 mais 7,2 mais 6,8 mais 8,7 mais 7,2. Tudo isso dividido por quanto aí, pessoal? Dividido por 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dividido por 6. Pronto. Então, todo mundo aí somando, tudo dividido por 6. Vai ver quanto é que dá. Vamos lá, Mila. Vamos lá, Paula. Vamos lá, Vanderlei. Vamos lá, Bruno. Beno. Igual. Vou pegar minha calculadora aqui para somar, hein? Atenção. 8,4 mais 9,1 mais 7,2 mais 6,8 mais 8,7 mais 7,2. Olha aí quanto é que dá o de vocês. Aqui em cima. Eu já tenho o valor meu aqui que dá aqui em cima, já sei quanto é. Bota aí no chat aí para ver se é igual ao meu. Já calculei, hein? Essa minha somazinha aí. Bota aí no chat para ver se dá igual a minha. Aqui é a minha no celular. Certo? Ixi. Vanderlei já botou, foi a média. Boa, Vanderlei.
Eu tava procurando, eu tava querendo saber só quanto era que tava a soma lá em cima, né? Mas tudo bem, botou a média, show, tranquilo. Vamos lá. Deu 47,4 em cima de vocês. Isso, Breno. Show, Breno. 47,4. Divide por 6, Breno, aí, para ver quanto é que dá. Mira está dizendo que deu 7,9. Deixa eu ver. Dividido por 6. Muito bem, ó. 7,9, certo? De média, tá? Muito bem. Todo mundo bombou aí, né? Show de bola, anotado. Esse eu não posso bater foto para estar no grupo, não, tá? Porque é fórum, é atividade, tá bom? Mas estamos fazendo aí. Pronto. Agora vamos para a moda. Ele pediu na sequência, respectivamente, viu? Quem é a moda aí, pessoal? Todo mundo trabalhando na moda. Quem é a moda nessa sequência numérica aí? Respondo aí no chat. Vamos lá. Quem é a moda nessa sequência numérica ali? 8,4, 9,1, 7,2, 6,8, 8,7, 7,2. Muito bem, Mila, 7,9. Muito bem, Breno. Muito bem, Mila, 47,4 dividido por 6 dá 7,9, perfeito. Agora todo mundo na moda. Eita, a Vanderlei já calculou, foi a mediana já. A moda, a Vanderlei está dizendo que é 7,2. E vocês, o que que acham? Tá certo, a Vanderlei? Eu digo que tá. Breno, 7,2. Show, Breno. Paula, cadê a tua internet, Paula? Mila, a Mirla, cadê a Mirla? Pronto, Breno 7,2, Breno. Muito bem, Breno. O Breno 7,2, a Vanderlei 7,2. Mais alguém aí para colocar a moda? Mirla, cadê você? Paula, cadê você? Paula, chegou teu kkk. Agora eu só não sei quando foi que deu essa risada, né? Porque tu disse que a tua internet está um pouco lenta. 7,2, não é isso, pessoal? Se vocês observarem, qual é o termo que apareceu mais? 7,2 aqui, não é isso? E 7,2 aqui no final. Beleza? Então a moda ela é 7,2. Vamos para a mediana? Bom, para calcular a mediana aqui, mediana, para calcular essa mediana, nós vamos ter primeiro que botar em ordem, né? Do menor para o maior. Certo? Não esqueçam de colocar na ordem, pelo amor de Deus. Coloca na ordem, né? Aí na mediana, vamos lá. Primeiro, é o 6,8. Depois vem o 7,2. Depois o 7,2 de novo. Depois o 8,4. Depois o 8,7. E por último, o 9,1. Certo? Ó, 6,8, 7,2, 7,2, 8,4, 8,7 e 9,1. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, quem é a mediana aí? A regrinha, como a amiga está dizendo ali, né? Ó, como aqui tem seis termos, eu tenho que pegar os dois termos centrais. Quem são os dois termos centrais, pessoal? Eu tenho que pegar esse e esse, ó.
Né, ó, os dois termos centrais são esses aqui, tá bom? Porque aí fica dois números para lá e dois números para cá, tá bom? Não podia pegar só 8,4, nem só o 7,2, porque tem uma quantidade par. Quantidade par de número, pega os dois termos centrais, soma e divide por 2, tá bom? Então vamos lá, calcular essa mediana. A mediana vai ser igual, né? A 7,2 mais 8,4 dividido. Ora, se eu estou somando dois números, é óbvio que eu tenho que dividir por 2. Tá bom? Dividido por 2. Então, 7,2 mais 8,4 vai dar 15,6. Eu vou dividir por 2, né, ó? 15,6 dividido por 2 vai dar 7,8. 7,8. Essa é a mediana. Certo? A mediana, pessoal, é só vocês terem atenção, né? Ter atenção na hora de fazer ela, tá? Porque você vai somar esses dois e dividir por 2. Por que que eu precisei fazer isso? Eu precisei fazer isso porque tem uma quantidade par de números, né? Eu tenho seis números, tá bom? Aqui, sim. Eu tenho seis números. Então fica três para um lado e três para o outro. Então eu tenho que pegar os dois termos centrais, esses dois aqui, ó. Que aí ficou dois para um lado e dois para o outro, né? Aí eu somo esses dois e divido por 2, tá bom? E foi o que eu fiz lá, ó. 7,2 mais 8,4, 15,6 dividido por 2, 7,8. Tá bom? Eu não posso bater foto com isso daí, mas vocês podem printar. Printa aí, bem rapidinho. Deixa eu sair do meio. Certo? Printou? Beleza? Tranquilo? Agora eu vou fazer um pedido a vocês. Um pedido a vocês. Lembrando, a nossa aula da tarde é importantíssima, não pode faltar. Assim que eu chegar, eu vou explicar gráficos, que é bem light, bem simplesinho, e depois, ó, vou trabalhar nas 10 questões da prova, tá? Tem que vir, ó, focado, beleza? Tranquilo? Tem que vir focado, então não pode perder a aula da tarde, certo? E agora de manhã, todo mundo pro fórum. Terminei, não vamos deixar para fazer esse fórum depois, não, vamos fazer logo. São 10h37, ó, tem 23 minutos para fazer esse fórum. Assim, que é do horário da minha aula, é como se eu estivesse dando aula. Eu já fiz aqui o fórum para vocês. É só chegar lá, repetir isso aqui lá, e depois fazer uns comentáriozinhos. Porque fórum é comentário, né? Você faz isso aí no fórum, e depois você faz uns comentáriozinhos. Cuidado! A moda é aquele que aparece mais. Cuidado na mediana, pessoal. Vamos botar em ordem. Ei, pessoal, a mediana tem seis termos. É uma quantidade par. Tem que pegar os dois centrais e dividir por dois. Tudo isso aí é comentário que você vai colocando no fórum. Entendeu? Até para orientar quem não está assistindo aula agora que precisou perder. Tá certo? Muito bem, estamos entendidos por agora, tá tudo ok, tá tudo tranquilo, certo? Estamos entendidos, tá tudo. Licença. Opa, pois não. Prenda aí, Mila. Pronto, deu certo, Mila? Dá um okzinho aí no chat. Eu vou até deixar a lousa assim, para quando eu chegar mais tarde, eu perguntar a vocês se deu tudo certo no fórum, viu? E ai de vocês se não fizerem esse fórum, né? Certo? Então, agradecer a presença de vocês agora de manhã e pedir, por favor, sai aqui da aula. Assim que você sair da aula, corre e vai lá no fórum. Fazer isso aí lá no fórum, porque tu já garante ter um ponto e meio. Eu quero deixar vocês com três nos dois fóruns e todo mundo fechar a prova. Fechar a prova, fechar a prova, fechar a prova. Tá certo? Certo? Breno, meu querido, obrigado. Mirla, obrigado. Tá? Show. Que mais? Todo mundo lá por fora agora. Paulo Tavares, obrigado, querida. Vanderli. Obrigado, querida. Corre lá no fórum, tá? E aí a gente se encontra pontualmente às 14 horas, ó. Vai ser show, tá?
Vamos voltar aí caprichado tudo direitinho, tá bom? Obrigado e até mais tarde. Corre lá no fórum, arrebenta lá no fórum, tá bom? Tô contando com vocês. Tá certo? Obrigado. Show!